Olá, espectadores, bem-vindo novamente ao meu programa Jornal Semanário, onde assiste a informações importantes que no Timor-Leste também acontecem durante a semana de hoje. Hoje, a gente vai fazer notícia com o governo realiza retiro da Lima, como o debate ozer em rua ou nulo recinida. No mostro, Timor-Leste resiste a ricas casos ativos Covid-19 ida. Tu irmãe e te acompanha a moto. O governo constitucional realiza retiro da Lima, onde prepara governante Sira o debate orçamento geral do Estado tinha em rua ou nulo recinida. O debate orçamento geral do Estado tinha em rua ou nulo recinida se realiza e lorão sanulo recin Lima fulano novembro ne. Também o primeiro-ministro Tauro Matandrua, como membro oitavo governo, realiza retiro da Lima, onde foi anoimba membro governo Sira a preparar ande dia Cleutan, onde bela faz informação de declaro o membro parlamento no público. Ministro-Presidente do Conselho Ministro Fidelis Leite Magalhães Chateteng, Lihu se retirou nem membro do governo Sira, Bela Iha Noida, onde Bela faz a audiência no debate do Orçamento Geral do Estado. Porta-voz do governo informa e retirou nem Unidade de Planeamento e Monitorização na avaliação e apresentação com o orçamento baseado no programa. Retiro ainda nem nessa retiro não bem acalote antes, e nem governo convida entidade Sira, não bem o governo quer convida, onde faz a noite, pode fazer informação e ao mesmo tempo bolomos e é uma hira que não bem, mas sai nessa especialista e a ser na área para poder fazer informação e halo no rodi no ne membros do governo Sira bele preparar um lutan ira durante mandato governo nian no mos pode preparar um baia evento importante será nessa exemplo lhe orçamento geral do estado né não é o México está com hira também orçamento geral do estado vai ter debate né não vai ter sessões audiências e o parlamento membros do governo será e a ona Hanoi e de Nebema cá Hanessan não Bele e a informação bucai Nebe Barack Lutan quando né Bele foi informação Nebe dia Lutan. Claro, o deputado será não mais para público. Apresentação-se UPMA, com o orçamento baseado para o programa. Na apresentação-se Ministério das Finanças, com a Lei Orçamento Geral do Estado para 2021. Na apresentação-se Ministro Planeamento, Ordenamento e Vice-PM, com o Fundo de Infraestrutura, no funcionamento da Agência Sira e a MPO União, e o seu governo, Belé, Radia Glutan, esforços do governo União, e a implementação e a setor de infraestrutura. Né? E a retiro, né? O governo compromete a assegurar modelo, orçamento, NBC aplica, lehusi prestação de conta no Parlamento Nacional, se rala fiscalização ou regir o governo. Jacinta Gonçalves, Ferdi Soares, GMN. Maria Gatiri Honaimori participa e a retiro preparação orçamento do Estado, Tinari Unrua, Ronulo Resinha. Oitavo Governo Constitucional realiza retiro da Lima e a Salão Politécnico Hera, sábado semana. Retiro com a preparação de debate orçamento geral do Estado tinha em rua ou nulo recinida, convida mos líder partido, Hanessan, secretário-geral partido Fretling, Mariel Gatiri, no conselheiro máximo partido Kunto, José Nemori Bucar. Maria Alcatiri Hateteng, ser na presença e a retiro preparação orçamento governo, né? Ato foi ideia na encoraza membro governo Sira, ato prepara andidia, molo que apresenta orçamento geral do Estado, tina em rua Ronulo Resinida. Tem que ter bancada, ter que lá osso, membro plataforma, para que participa, né? E o último orçamento, seremos votar a favor. Coordenador plataforma de entendimento. Plataforma não é preto ali, PLP, público, é uma coordenação muito importante. Na decisão e discussão sobre a Lusama que está preparando para discutir o orçamento de 2021. Além de né, ministro da Presidência, Conselho Ministro Fidelis Leite Magalhães Satete, líder força político Sira, e a retiro o governo né, onde fomos orientação com a política orçamento, nomos Lalau Governação. Retiro de nem, mos, e a aspecto balo interessante. Nem a corrim, a retiro a gente, vem muito aqui, vou ter a retiro. Retiro de hoje, o governo convida ao Parlamento Nacional, fosse presidente do Parlamento, bancada será o Parlamento, bancada irá que me vem aqui, apoio o governo e plataforma, entendimento, plataforma política, me vem a composto esse partido todo,
Fretilin, PLP no Gundo, bancada todo, né? Vamos votar a bancada Ciracelo nessa observador. Hoje convidamos a bancada, hoje marco presença em Amos, hoje a bancada PD, a bancada Frente Mudança, no PD, Frente Mudança ou PUDD, ou no PUDD, todo mundo marco presença. Neve, durante a sessão, né, contamos com a presença de líderes de partidos políticos, neve, mas se ele é partido, for apoio plataforma. Foram ser outros convidados para convidar também, né, para que ele divulgue a informação, não orienta politicamente a Lalau rumo na saúde, não governação. Neve, hoje nem ocorre a presença do secretário-geral do Partido Fretilin, líder coordenador da plataforma, né, no nosso senhor Naimori. E a retiro, né, membro do governo Troca Hanoi, o membro do Parlamento Nacional Sira, com o orçamento baseado no programa, incluímos com o modelo de desenvolvimento que Timor-Leste precisa. Jacinta Gonçalves, Ferri Soares, GMN. Timor-Leste resiste a ricas casos positivos Covid-19, FON IDA. E agora, o ano lourdes em nem fulano outubro, tinangrihun do Aruanolo, Timor-Leste, resiste a ricas casos positivos Covid-19 e fonda. Paciente nem no dar cidadão Indonésia, nem bem em idade lima no lourdes em si. Coordenador-geral Covid-19, Odete da Silva Viegas, a tua informação, né? Liu-se conferência para a imprensa e a salão Palácio das Cinzas, que é colidile, segunda semana, né? Paciente refere da Daunel Oriona bafata em isolamento Veracruz dele, mas beba paciente usi Paquistão nebe baixa a rua se Lorenzo Nulo fulano outubro e a centro isolamento Veracruz alta ona e a Loron Ruanulo Resignen fulano outubro ne, também resultado teste é negativo. Somos para público, para tá ouvir e tá detectar qualidade de comida. Caso irá nebe positivo, passageiros, né, viagem usi Indonésia, Makassar, mais Surabaya e Kupang, e dia 15 de outubro. Toia Timor-Leste, Liu-se Batugade, e dia 16. E também passageiros, né? Ela ia Hotel Beach Garden. Hamuto com passageiros, né? Emana em Lima, Hamuto com ira positivo. Portanto, Emana em Hadna, bem, Maca, Hamuto com cidadão da Nessa, e Hahu, fale, Loron, quarantena, da Hulu, Hahu, se ohim. E também passageiros, né, ou rensei, deixa a tama mais e a fata em isolamento. Aproveitamos a cara apelo da comunidade Siratoma, que está Covid, vocês saem na fata em preocupação global, regional, incluímos a Ita de Timor-Leste, e russo na fata da comunidade Rototo, população, ato na fata em ira consciente, para itane anrasi a tabela aplica medidas preventivas na demaca Ministério da Saúde no Organização da Saúde Mundial hato otiona a tabela prevene na fase itane anrasi moras covid maca usa máscara no mos distanciamento social e faça lima bebê com sabão a tabela evita mos itala oxe se moras covid na rasi mas bem pusi moras oi na demaca e a sociedade nele. E aproveitamos a tratarmos para a comunidade, a autoridade local, se a NBM, que a FATIM fronteira, a TUNA FATIM, não há em Romatamores, para CARIC e a cidadão de uma NBM que está mais ilegalmente, por favor, a TUBELE coopera com a entidade, a autoridade local, não é bela submeter que das mais em FATIM garantina. E russo mostra público, eu li o Bahia Fatem Sira nessa mercado, escola, não mostra Fatem Igreja Sira, a Tuna Fatem. Halao aplica medidas preventivas que vem para o Ministério da Saúde, força a idioma. Dados do Ministério da Saúde estão em Lorong Neha Turukatak, total é uma tama ilegal, ha hu si Lorong Ida, to Lorong Ruanulu Racing Lima, fulong outubro tinang ne, hamutuk Ruanulu Racing Had.
No total, paciente quarentena ha mutuk atus tolu neng lure sin rua, ia dili atus rua sin lure sin walu, munisipiu neng lure sin hat, auto quarentena atus rua neng lure sin tolu, dili atus rua neng lure sin ida, munisipiu rua, pasa quarentena husi lorong sin lure sin hat, ha mutuk krihung 500 hat neng lure sin rua, dili ha mutuk krihung hat atus hat walu lure sin tolu, munisipiu atus sia hitu lure sin sia. Efigênia Babo, Jacinto Fuca, Diamen. Presidente da República decreta estado de emergência para Hitu, no nia duração ba fulanida. Comunicado pela imprensa no Befossaio Simídia Palácio Presidencial, quarta semana, né? Presidente da República Francisco Guterres Luolo e a Loron Roresin Hitu Fulan Outubro, Tinang Rihung Rua Rua Nulo, decreta tan estado de emergência para Hitu, ba Loron Tolu Nulo, Rusi Loron Hat Fulan Novembro, Tuku San Roresin Rua 00, to Loron Tolu Fulan Dezembro, Tinang Rihung Rua Rua Nulo, Tuku San Roresin Ida, Minuto Lima Nulo Resin Sia, Horas Calan. Declaração para renovação estado de emergência, né? Se abrange território nacional do MAC. Não se parcialmente suspende direitos para circulação internacional, liberdade de circulação, no fixação residência, para qualquer ponto e a território nacional, no direito para existência. Nota para a imprensa, nem moça teta na autoridades competentes se impõem restrições necessárias para redução de risco radaitnian, executa medidas de prevenção no combate à epidemia, anessa distanciamento social, quarentena para suspeito infecção, isolamento para moras no suspeito cira, confinamento domiciliar, uso obrigatório máscara, face liman no distância física. Presidente da República decreta estado de emergência, né? Já foi em Parlamento Nacional e a Loro Rorosinhito Fulano Outubro foi autorização para renovação. Além de pedir ao governo para extensão estado de emergência, também reba evolução preocupante da situação epidemiológica na proliferação de casos registrados com Covid-19, também aumenta em nível regional no mundial. Desde fulan março, tinang rihung rua rua nulu tohin lorong, ema naik rurusinsia recuperado, nola iha ema ida makmate. No tohin lorong Timor-Leste, resista caso positivo na ida. Lolita Cabral, Tito Livio, GMN. Sanana o padre Hermínio Gonçalves saissasse em caso publicação relatório Comissão de Justiça no Paz. Líder nacional Kairala Sanan Guzmán sexta semana ne hakat mai tribunal distrital dili hodi cumpri chamada husi tribunal. Presença líder nacional e tribunal ne hodi sai testemunha ba processo providência cautelar relaciona a publicação de relatório e comissão de justiça no PASNIAN e rede social. Além de ne padre Hermínio de Fátima Gonçalves e a declaração e audiência catac testemunha rasigla e conhecimento com a ba acto divulgação relatório ne. Padre Hermínio nos explica nesse pedido ida husi Sanana Guzmán o de husu relatório ne tamba tuir Sanana relatório ne lahatur justiça hololos tuir padre Hermínio relatório ne haruka uluk ba arcebispo metropolitana dili Dom Virgílio do Carmo da Silva SDB hafuen simutan pedido husi Sanana Guzmán. Sanana Guzmán ia sala audiência declara conteúdo husi relatório ne rasik descreve kona ba caso nebe antes ne acontece ia uma mahun topohonis. Mai bem relatório nerásic lá o sai consumo público, mai bem confidencial. Também, Sanana declara tan, nia parte, husu relatório ne, husi Comissão de Justiça no Paz atu confirma lolos con aba facto sira, nebe conta iha relatório ne. Amai ne, tamai, sai no dar testemunha ida ba, caso ida, con aba publicação. Relatório do CIC, Comissão de Justiça e Paz, Arguro César Nenia, na BR do Tocorac, o Dinema Camai, a Tudendit, que até ao FIER, que até que lá os padres de mim numa pública, ao Rácio Massimo, a mãe muito que errou se. A tudo é o seu curso mãe, a logo conheceria, a colheu mal uma cana, foi caso não bem nem bem investiga e nomos amos e amos a união em que não vá caso ir que o sindicato que ladun tuir dalan
lolos bahir itali investigação ba justiça nelo nome que é pronto demai defesa para requerente advogada privada Hildegard Wonden Hatete processo nerasic parte requerente huso tribunal recolha fali relatório nebe comissão justiça no pas elabora ona tudane hanesan providência cautelar nebe processo ne processo de formação ida turlos laus contra igreja mebe contra relatório husi Comissão de Justiça e Paz. Nebema que relatório ne hetete katak jus halo exploração balabarik, mos halo hanesang mafia justiça. Agora, los duni ami jus advogado si jus ami hanesang ema katolikida, mos ami lahanu ingatu kontra igreja lai. Mebe uhin lorong itu hoto mai tribunal, ami mai tribunal, atu hetete det katak husu bab tribunal, atu rekolye falip recolhe a dieta relatório nebe uma comissão de justiça e paz halo ida nedet la ia amne pedido la ia bucelo nebe husudet ba tribunal atu recolhe relatoris comissão de justiça e paz atu to asang principal to ia sang principal mak tribunal se decidi também dene provenência cautelar ia sang principal mak tribunal se decidi iha duni direito prejudicado kalai ida nedet Tira informação nebe ziemen acesso arcebispo metropolita dili Dom Virgílio do Carmo da Silva SDB La marca presença tamba sida oximo de espaço husi nuncio apostólico. Processo nerasi con el número resisto nug mamuk rua hitunulu resingualu bararuanulu CV barra TDD. Processo ne preside husi juíza singular Edite Palmira. Parte requerente retan assistência husi advogado privado na indrua. Nomos requerido retan assistência husi advogado na indrua. Quirino dos Santos, Jacinto Fuca, Ziemen. CNRT considera deputada Nélia Menezes la ética questionação caritativa russi Sanana Guzmão. Deputada bancada CNRT Maria Câmara Bissoi Hateten, deputada bancada Freitling Nélia Menezes, hanesan foi em saída, la merece a tua questionação caritativa, nebe líder carismático, Kairala Sanana Guzmão, haloba povo, tamba são nerasic, la usa o san estado, no la os primeira vez. Bissoi suzerba líder Freitling em parlamento, a tua educa ni deputada foi em saane, no ne respeita líder Sira, tamba líder Sira, mak ohin lorong, nação Timor Reta ni ukun rasican, nos ouve Vencira Belegosa Rolivre. Senhor Sanana Hala, né? Macaninha, obras nebe, agora do que taboto turne, deputada né? Nebe sucato e tabot minha idade, sucato e tabot minha luta, sucato e tabot minha linguagem, palavra, nebe a tudo vizi bania. Tamba saída no qualiança né? Ami partido CNRT, minha deputados, nebe, e a bancada, tudo, e a Parlamento Nacional, ami mocidão trata com a Bafaletlin, minha liderança, e da nebe, Liu Hau, cidão teme com a senhora Alcatir Nianara. Tamba nei, tá voto, mas tem que respeitar. E tá voto, la luta Bafaletlin, e tá voto, é só para tudo, rei. Sema que a luta Bafaletlin é uma idade sira, a nessa, minha caritativa, minha tumba, até tem. Fere que a tua sirva nebe idade hanesa hao. Ita maka funu. Ita maka luta. Ita maka manang. Ita maka vota. Liu povo maka vota. La dihan katak ne. Nelia maka vota ma manang independencia. Nelia maka luta maka manang independencia. Nebe ita vot sirva respeita netik neaba. Bahira ami masa respeita liranza fret linia. Se ita hanori malu beik fali. Se nerte mos beik ela. Trata fila fali mos. Nasang idane bahan be. Deputada Nélia, tinha voa nela bela halu batida. Se tinha um sanolo na cala halu, tinha voa nela tabot bela halu, la bela. Tamo saída no qualiança né? Ulu que tani vai se orne né? Ai la ia, estrada la ia. Be do close, estava com uma mota, luve ao mamu que tumba mota, be ia lavan sa fila fali povo. Mas o in povo la halu ansa né da. Ne be la ia, se do patinge do ni tohen va, de reito tabot se orne, ne be maka o in, hamutu ko itab governo, bela halu va. Mas tinha voa nela, bela halu voto. Hatan basundo ne deputada Freitling Nélia Menezes rejeita declaração husi deputada Bissoi ne tamba considera la temi líder ida ne naran. Antes ne deputada Freitling ne declara senerte u kuntinan sanolo foi hak fodak tanis no rei povo tun sae. Ia la temi abunana ne naran. Mas bem nele dihan u kuntinan sanolo senerte. Senerte u kuntinan sanolo ya kotuk ne ba tina sanolo resuru aliu ba. Se mak besik ba povo hanesang ne
até na situação de dia povo nem carica nessa agora, e também responde. How colia também ita minha papel fiscaliza e a fiscalização e tá real matam. O continente sanulo, o rei foi em Hakfoda, tumba visita inang amang jovem sira haré condição em povo niang haré be mosla iha escola at estrada at ita tanis hakua rei tum rei saem ita Hakfoda. Ação caritativa nebe sanana halohanesan solidariedade ida atutulum povo nebe kibit like Fátima Pereira, Aniceito Leite, GMN. Mangara pede o governo atubuca solução para Timor-Oan sira nebe serviço e estrangeiro. Deputado Mariano Assanami Sabino atou questão nele o sininho intervenção e a plenária Parlamento Nacional semana ne. Assanami retete o governo tem que buscar solução para cidadão Timor-Oan Sira na beba estrangeiro o de buscar serviço também Timor-Leste e a campo trabalho para jovem Sira. Havia unida na beba que tula jovem Sira Lubukida e a loron rua Liuba e a domingo na beba e a sábado never live avião né atu sira aluga para atu semoto ya Dubai usi Dubai para pahemalu baluba Portugal baluba Inglaterra e tamba né maka husu para ba oina tu fo apoi la lais tamba joven lubukida ne be mak saiba atu ba batan serviço Irlanda ou Inglaterra tamba campo de serviço ya Timor Leste ne la ie sira precisa serviço ba Israelur para fo apoi ba ina nama sira ita hatene ka ta joven lubukida ne be ke liur desde início que dan haudian kata sira erroi tamba sira fo apoi falina nama sira halo buat nente kruma hene apoi musni alin sira ba escola e ho serviço ne beke todan teve sia Irlanda ho Inglaterra antes ni haloron urban ore singhat fulang ni passa zero atus ida resin label halo viazen ba estrangeiro tamba sira ok hetan aprovação ho si ministério transporte na comunicação Celestina Teles Aniceito Leite GMN. Parlamento Nacional, o seu governo atu controla rigoroso no aplica coima, basira da um tamasa ilegal e a fronteira. Representante povo atu declaração e a debate extensão estado de emergência e badalanem e Parlamento Nacional. Deputada bancada Fretilin, Josefa Álvarez Ateten, cidadão sira tamasa ilegal e a fronteira no mais que cumpriu na quarentena, mas o governo tem que fote medidas ruma com a ilegalidade nebe sira viola. Enquanto e a países vizinhos, Covid se continua na fatem, mas que ite Timor Leste mos tem que prevenir ite ne an. Ite label hein kata, ite Timor Leste mate tia ite tia mate mas ite foi nyak foda. Mas be prevenir ne dia kliu. Tambe ite tene kata mundo tomak ne be ke iha ana Covid lamenta tebe tebe so mate ne be ke causa o se resultado Covid nian. Tambe dane mak bain hiri ite tene ana situações siran sene. Dia kliu ita prevene do que ita husik dan mate tia mag ita foin hamrik i. Chefe bancada Senarte Duarte Nunes Moço, o governo tem que controlar uma casa e fronteira terrestre e o município Toluanesan, Covalima, Bubanaro no Ecusi, nebe sai alvo cidadão sira halo movimento ilegal. Estado de emergência né, aplica para kliu ba município Tolune. Também me ao soianoin ato governo com atenção especial vai ser embora se selo merece atenção mas bem na intu o município todo né tem que merece atenção não é população belhagmata que bel colabora ou força cinema não é isso bela é tão sucesso e a fronteira. Vice-ministro Interior Antônio Armindo reconhece e a decreto número San Lourdes em Tolo para Rihunduaru Anulo, San Lourdes em Tolo, outubro, prevê o Anacatac, banheira cidadão tamasa ilegal, for sanção que aplica coima, rahu se dólar tolo nulo, to dólar atos rua lima nulo. A liga vai dané, ia fulang outubro, ita ia entrada ilegal, né? Hamutuk na ing hat nulo resing hat. E inclui na ing hat o Ciarte Marciais. Ina en rua ema sidang Indonesia na bemek di portal. Husin hat nulu resing hat ne. Sobat. Skul ba agora dang karantina hela mas na en sia maka sayona husi karantina. E imigrasang halon investigasang depois ita aplika koima tuir artigo tuir lei imigrasang artigo 151 na inen selu koima mas na en tolu rezeta label selu. Mabe ita
Fohanoim ba comando e a município Bobonaro para tua presença na entorno ba e a Ministério Público. Tu ir dados Ministério Interior, cidadão Sirenebe Tama saia fronteira desde início implementa estado de emergência, torre em Loron, Hamuto Grihun Hatnulure Singituliu, composto cidadão estrangeiro no Timoruan Sirarase. Celestina Teles, Aniceto Leite, GMN. Governo aprova a proposta lei Rode Loke Dalang atuar em Tribunal Supremo e a Timor-Leste. Projeto proposta lei ne colia conaba organização no funcionamento Supremo Tribunal de Justiça Niang no cria condição banhira e a juiz sira ho carreira ho experiência no número suficiente bele avança ba instalação e de idac tamba to horas ne sira nha função continua se assegura o justi tribunal recurso. Projeto proposta lei ne apresenta o justi ministro de Justiça Manuel Cárceres da Costa. Ministro Presidência, Conselho Ministro Fidelis Leite Magalhães Ateten, Governo aprova uma proposta lei no Sayaruca do Parlamento Nacional, onde decide. Porta-voz Governo Nehatutan, Ministro de Justiça, Ronia Equipa, halou no esforço a Trune Timor-Leste bele organiza em Tribunais Sira, onde acreditam. A proposta lei para organizar no funcionamento Tribunal Sira, bloqueou na Dalam para a tu, Harry. Tribunal Supremo de Timor-Leste, no para tribunais se organizar nem dia que lutam. Neve nem proposta lei, neve mas o governo aprova a tiona. Mas bem como ainda nem proposta lei, neve o governo aprova a tia, se há o que falar para o parlamento e o parlamento muito depois se decide. Além de nem ministro de Justiça nos propõe, hoje aprova com aba enquadramento jurídico, nebe se permite hoje halo instalação jurisdição administrativa no fiscal nebe encarrega hoje julga recurso sira, hoje decisão órgão Estado União, litígio administrativo no fiscal sira seluk, Jacinta Gonçalves Ferdi Soares, GMN. Governo aprova decreto-lei com o regulamento serviço militar obrigatório. Regulamento FONE, objetivo a tu introduz Estado FON, Falentil Força Defesa Timor-Leste, KFFDTL, Roidane Hatudu Katak, Timor-Leste, no sistema recrutamento ba militar FON, nela os voluntário, mas bem obrigatório. Projeto decreto-lei com o regulamento FON ba serviço militar, né, apresenta o ministro de Defesa, Filomeno de Jesus Paixão. Ministro Presidência, Conselho Ministro Fidelis Leite Magalhães explica que foi ensai sira ho idade sanulo resingualo, bele apresenta an aturune bele rola parte e a programa serviço militar obrigatório. Governante Nihatutan, durante fulan sanulo resingualo, foi ensai sira sai retan oportunidade atu aprende matéria oi, aturune foi ensai ida remata nia serviço militar obrigatório ne, nia mos pronto atu sai cidadão nebe produtivo. Irene, importante tu ir governo hanoi atu halomet in ditan cidadania no noção patriótico vai ter com essa cidadania no existe o mecanismo que temos governo buka durante 18 meses né atu bele fo oportunidade vocacional será nevema organizado para atu enhira foi saída remata nian serviço militar obrigatório né Niamos pronto a tu bele sai cidadão da NB maca produtivo. E esperamos que ataque ia programa serviço militar obrigatório, né? Mos inclui componente importante sira, liliu relaciona ho prevenção, consciencialização no prevenção ba morasada etc. Andesan HIV sida, TBC, morasira que NB maca da labara ninguém vítima, mas foi ensaiada, também foi ensaiada, e lá do nível conhecimento que lhe com a ba mora ser que nem, naba lá os treinos de militar lá, com a ba cidadania, com a ba nessa um haudehan, preocupações ser com a ba saúde nian, com a ba educação cívica, então e ao mesmo tempo é componente ainda ba, componente ainda se inclui nessa skills Morisnian, ho lei de decreto lei né. Lo que dá lá no nakata Timor-Leste no sistema recrutamento militar né, serviço militar né, lá os voluntários, mas é obrigatório.
Decreto-Lei né, Seiharuca ba Presidente da República onde halo promulgação, mas o governo nos prepara aquela condição onde implementa decreto-lei e dané. Tama banheira decreto-lei e dané, tama ia efeito se ia processo recrutamento, inclui prepara infraestrutura no facilidade onde for apoio ao programa Nerasic. Jacinta Gonçalves, Ferdi Soares, Ziemen. PNTL detém suspeito Ida, também desconfia envolve caso coação sexual a soro minoridade. Caso coação sexual não acontece, a Lorenza não recensia fulané, tucucia da Dersan Horas Timor-Leste e a Massaur Mota Laran Suku Becora, posto administrativo Cristurai, município de Lili. Relaciona o caso refere a quinta Lorenza não recensia fulané, vítima ZDA, onde inamba hato queisa e a esquadra polícia Cristurei, hafoin polícia lori vítima baixa quartel pentel caicoli dili. Hafoin a polícia ba captura queda suspeito e ele e a ne residência e a área ao rumbe cora, onde submete ba processo investigação. Napoleão Xavier, GMN. PNTL detém uma suspeito nebe desconfia comete crime homicídio e a aldeia Terra Santa. Polícia Nacional Timor-Leste PNTL e Lihusi Comando Município de Ili detém um suspeito ho inicial LH, nebe desconfia sonamate ho tudik, vítima Dominga Soares, honia Juan Lindi Moi. Caso homicídio ne acontece e aldeia Terra Santa, suku Madohi, posto administrativo no Alesso e a sexta madrugada, Lorontolo Nulo, fulano outubro ne, mais ou menos tuku ida ho balon. Vítima Dominga Soares Setanzona, Husi Parte, Hirus Matan, no Mate Fatin, no vítima Niwan Feto Lindi Moi, Rotina Sanulu Resenualu, Retanzona, Husi Liman Parte Caro. Relaciona o incidente, né? Lihusi Conferência Imprensa sexta semana, né? Comandante PNTL Município de Ili, Superintendente Sefi Henrique da Costa Tetan, Força Segurança detém nona suspeito, mas Bessira Ubele explica com o motivo. O si caso né, tamba se ia processo investigação. Bela, tete é o Henderson, ia incidente né bem que suspeito ida, o inicial ele ha idade tinha tonulus no alu, tamba ba ia vítima né uma horizona vítima rua inan hoan e resulta inan mate queira se afaten e vítima segundo o anfeto conectoran e lori queira se ba ia hospital depois de polícia retan informação hoje emanebe maca era basic na ba itania patrulha Dona Lesu, atua queiras, há muito com força reserva, para queiras a fazer acontecimento e buscar tuir, retan suspeito e polícia captura queiras. E agora a Dau e a Hela Sela, polícia ninha, pode continuar o processo. Motivo lolos hoje acontecimento nené ita se ia hela processo depois de ita heta nini motivo lolos ita se continua filafale ba iha ita boa sera ba continua filafale ba ia público para tune bel hatene comandante né rezeita ho informação nebe lança ia rede social katak suspeito no dar elemento PNTL mas bem informação nebe los mak suspeito ne kaben mak hanesan membro PNTL suspeito de Dauné cumpre hela horas hito nulo resen rua e a sala detenção polícia município de Ili, molok submete ba processo primeiro interrogatório e a tribunal distrital de Ili. De Dauné, mate bien Dominga Soares submete ona processo autópsia e hospital nacional Guido Valadares, enquanto vítima Lindi Moi, halau hela tratamento e a centro saúde Comoro. Querino dos Santos, Jacinto Fuca, ZMN. Comunidade Retantam Bebeida e a área Vila Verde. Tuir informação nos polícia cata que a sábado semana né, mais ou menos tuku sanulo calan, habitante ida ho condição lá no Laulio Husi, área Vila Verde, de repente rona bebê ida tani sela e a careta Grand Max ida nilaran, tamba ne habitante ne, hak besika amba careta refere. Banhira habitante ne toja careta Grand Max ne, ni hak fodak tamba hare bebê ida tani sela e a plástico mean ida nilaran e a careta.
Habitante ne foti bebê ne hori continua viagem banya uma iha bairu pite, mas beto iha posto, polícia, trânsito iha bairu pite, membro polícia ida hare habitante ne, kou sela bebê iha plástico mian laran, membro polícia ne hapara habitante ne, no contacta kedas ba hospital hori lori bebê ne ba halo tratamento. Mas antes bebê ne evacua ba hospital, suspeita ne bem mak desconfia bebê ne inan to ulu kona iha hospital, não suspeita nem bosok doutor Sirakatak nem mora seram facar, mas bem doutor Sira rejeita informação suspeita nian, tamba doutor Sira hatene suspeita nem foi em Macpartus no ram facar. Liu det minuto balu nia lara no polícia mostoia hospital, hori litik suspeita nem, no igus mai suspeita nem declara nia oan. Porta-voz pentel superintendente Sefi Arnaldo Arrojo hateten, caso soe bebê ne submete ona ba processo investigação. Ema balu, desconfia soe bebê, iha área Vila Verde. Horas nesta dauk, bebê ne iha la hospital, por iha tanto tratamento, nem inan polícia captura queras, horas nesta dauk, saia no hospital, lori ba iha uma bala. Entretanto, suspeita ne profissão no dar empregada, iha ema balu nia residência, iha área Vila Verde, suspeita ne raça e origem husi município Hermera. Suspeito ne bemak desconfia fo o amba suspeita ne, halo ona identificação durante ora sanulo resen rua iha polícia. Napoleão Xavier, Ferdi Soares, ZMN. Polícia Unidade de Trânsito Município de Ali, halo passar vista ba transporte público, nebe halo viagem ba município. Relaciona o loron finado de Bemono e o loron rua Fulano Novembro, no ne metade russi população na Behela e capital de Ali. Sempre halo viagem ba ida e ida que no município, onde celebra loron refere. Mas bem russi parte Polícia Nacional Timor-Leste, Unidade de Trânsito Mos, halo na Fatin Sernieknar, onde halo passa a revista ba transporte público, privado Sira, inclui careta estado e terminal Tacitolo, onde bolo atenção ba condutor Sira a to cumprir na Fatin regras trânsito. Comandante Polícia Unidade de Trânsito Município de Ili, Inspetor Polícia Domingos Gama Hateten, Sirhalo passa a revista para transporte Hirakni, onde evita desastre durante o loron finado. Operações, né? E a honorita soes, com o loron bot, feriado para finado, né? Nem pelo liu-se, tem o governo, oitavo governo constitucional, orientona, para atividade, movimento, viagem, os municípios de bom município selo, e a uma linha regras, tuir lei, código estrada. E tani focus liu makane ba transport publiku sira liu liu ba biskota o microlet sira nebe maktula ba zero susi capital lili ba capital selu e mos susi capital selu kwa tumai capital lili tuir le lei numero 6 2003 katak ba zero sira ne o ka kondutor sira tula ema tuir standard tuir kadera nebe maka kada transport iha. Comandante Nemos informa Polícia Trânsito Moça e prende careta estado Sirnebe Macalau Viazen e Reloron feriado. Começa sexta-feira hoje, bato Loron finado até o dia 4, palete, Loron termina Nebe Macalau Ponto, né? Remata. Transporte governo né? Tem que raiotu e a Ministério Cadê de Decne. Lá autoriza para funcionário público ida usa transporte. Governo é um transporte privado para tudo a família se ir a viagem, ou se dele para o município de Selo, ou se o município de Selo, como é que dele. Ter informação, Polícia Unidade de Trânsito Mos, halo passa a revista e terminal Becora, não é tempo que a polícia halo na fatem passa a revista e a capital dele. Entretanto, durante Fulan Zaneiro e Fulani, unidade refere prende na transporte Hamuto Krihun Neng Racing, nebe composto se motorizada quase Rihun Lima Racing, transporte público no transporte governo, quase Rihun Ida Racing. Zenia Fernandes, Joanico Pinto, GMN. Menek reconhece carta nebe Haruka ba Ministério Transporte e no Comunicação, Hanesan Lapsuida. Declaração de vocês, o diretor-geral consular protocolar no Média, Zuvencio de Jesus Martins, ba jornalista Iha Menek, terça semana ne. Zuvencio clarifica, carta nebe viral e média social, la o sua intenção, ato colia Timor-Leste hirak nebe, ato halo viazem barailhor, mas bem nessa lapso ida, também nenha parte se da bucatuir, Hunho se falhanço ne. Diretor-geral consular ne informa, mas que falhanço, mas bem possibilidade, de moratos ida racing ne se desloca, e a quarta semana né documento meu agora ia dar com mídia social né mas bem ia na barra tete catac ia frase rumo ia frase ida mas tete catac cavalos marinhos né galera ia na barra ia né a mim
Ministério dos Estrangeiros já recata sim, né, lapso ainda, lapso. E a mim reconhece ainda, né, e o Ministério dos Estrangeiros lamenta ainda, né, a minha intenção lá hoje, a tua tete, e tem irmão Valencer, né, Cavalos Marinhos. A mim, Cavalos Marinhos, diancata, cura lá, né, galé. Então, né, lá bela moço, impossível, nem a moça, né, portanto, intenção a menina lá hoje, maquina, né. Tanto, né, lapso ainda. Mas, bem, a mim, a tete, né, cataca, a mim lamenta, e agora não halau ela a mim se halau colhendo um inspetor geral para tu vele buscar tem tan sama telefone música de carteira né carteira quando loja de carteira inválido na tamba amba ministério de transporte e sabro né lá consegue a tu tem malu sen hoti aeroporto me ve ser ministro de intensa harei faltam processo balo a mim se buscar halau ela e hoje ainda por ser que a me termina para avançar bem lá e carta a minha saída com o filho lá para o Ministério do Transporte. São como se o Ministério do Transporte tinha, e bem, a minha cara que foi até no público, que voo, né, avião que se chama, né, nem loja de voo comercial, nem charter flight. A nessa mosca, se é a minha cara que filha lá, a lua que era termina tudo lá. Tu era loja de morona, tu ida racing, né, tu desloca e relouram para um racing rato fulão outubro, né, mas bem lá consegue, também o Ministro do Transporte na comunicação lá autoriza. Enquanto custo do avião nesse elorássico se timoruan com as atos ida recém. Fátima Pereira, Aniceito Leite, Diamen. Parlamento Nacional russo governo atula discrimina timoruan roto nia profissão. Deputado bancada PD Mariano Astanami Sabino ratou declaração neba jornalista e a Parlamento Nacional semana ne relacionou linguagem balon nebe sai viral e a social media nebe hateten timoruan sira e rai liur cavalos marinhos. Membro Parlamento ne lamenta tebes linguagem nebe ema balon e a Ministério Negócios Estrangeiros na cooperação menciona e a carta oficial no haruka ba Ministério Transportes no comunicações ne la valoriza timoruan sira. Tamba deputado PD ni hateten timoruan hotu ia direito hanesang la ia ida mak atang inclui trabalhador sira ia estrangeiro nebe contribui makas ba economia ia Timor Leste. Tuba governante hototo, husuba ministério hototo, lavele hasaitan dalaida, lia fuan sira nebemak, lamreseba itene joven sira, lamreseba itene mawalin sira nebemak e liur. Sira ne esforço, atu bele apoi, desenvolvimento e railara. Tamane ita tem que apreciar sira, loba sira, futilimon basira. Suba embaixador hototo Timor-Leste e nebe deite. Timoruan mais que ida deite. Mais que nem para serviço, nem para escola, nem para iniciativa privada, mas bem Estado e a banina cidadania. Também, o embaixador do Toto Renebe, Timor-Oeste Renebe, Renebe, Sira Renebe, mas Imi Renebe. Também, Ita Renebe tem que proteger Ita cidadão, tuir Constituição Haruka. Antes, o diretor-geral consular protocolar no Média Ministério de Negócios Estrangeiros na Cooperação, Juvencio Martins, reconhece a linguagem que menciona e a carta refere a intenção a tu ofender Timor-Oeste Hirek nebe a tu ba serviço e a Rai-Liur, mas que não são falhanço ida. Fátima Pereira, Aniceto Leite, Ziemen. Estudante Timor-Oeste e Israel continua a exigir governo at Lourdes Sirafila tamba ameaçado ba COVID-19. Lehusi Media Social WhatsApp porta-voz estudante Sira e Israel Antonino Xavier Hateten Sira Hakarak fila lalais mai Timor tamba ser nevida reta ameaça Rusi surto COVID-19. A minha exigência solicita ba oitavo governo constitucional no livro ba menek at fote decisão Rusi. Tamba durante a minha lamenta preocupação quase fulano roona se deu que ia retan resultado positivo. Baseia a situação ia rir ia terra santa Israel, pandemia COVID-19 o volume nebe bot cada loron aumenta ba bebê. Infelizmente ia condição clima nebe macmanas. Panjira se deu tamba ia clima malirin. Harei husi aspecto idane katak a minha mori susi loron baloron ia risco nelar. At clarifica ba estado Timor-Leste no povo doven Timor-Leste katak e a colega estudante nebe afetado ba COVID-19 da daune recupera fila faleona nia condição saúde. A torelata ba governo Timor-Leste kona ba pagamento flight nia. Ami e orçamento nebe mak apropriado. Kari kla suficiente, governo Timor-Leste bela aumenta o porcento nebe mak ki.
Hatan ba exigência ne diretor-geral consulado no protocolo Ministério Negócios Estrangeiros na Cooperação Zuvencio Martins, o subestudante Sira, a tua paciência, Rodi Reine, tamba governo, sedau e orçamento. Sira, a me trata para Sira, a tua filha mãe, mas bem tamba governo se haré osamba a tua filha se nem viagem mãe. E o momento no banho, quando era o Atlântico, a tua mãe, a mostrar a tua Sira para te belemar muito, mas bem tamba osam sedau guia, então Sira belemar lá, se se renova. Entretanto, Sira dia aquela. O governo de Israel diz que se a Bela Elenova é problema, estou botando o normalismo ser filha. Mas bem, também, e tem mal o seu nome, se a irmãos estão com a Covid, e se a irmãos rindo, saudade de sua senha família, né? Então, se a carácter de Lajmai, e não é o governo se discute ela da cona para Bela, pela forma de saída, pela forma de solução, para Lourdes ser filha de Lajmai. Estudante Timoroan Hamutu Kito Nulu Reisin e Israel, Maxira Nebe selecionado, Rússia Uniteli, Unital, Eti, Umpas, SPP Maliana, Natarbora, no Fui Luro. Durante Fulan Sanulo, estudante Sirne Tuir Treinamento Agricultura Avançado, Tuir Programa Ministério Agricultura no Pescas. Zênia Fernandes, GMN. E a tempo para o governo se for subsídio para a empresa no trabalhador Sira. Recuperação econômica no governo se apoia para a companhia privada, no mostra trabalhador Sira e a instituição privada. No governo, o Ministério Coordenador Assunto Econômico se implementa e a tempo badak, tamba da Downe e a fase atual implementação. Medidas todo o selo que aplicará da medidas todo o selo e da apoio à companhia Sira para a retoma fazer na atividade, o orçamento 42 milhões Sira, o medidas de apoio para a Kaki Lima Sira, o Sirneve, o empregador Sirneve, a tua ajuda ser selo, ser na obrigação, sistema de segurança social. E medidas Sirneve ajuda indivíduo, ajuda consumidor Sira, ajuda produtor Sira, ajuda companhia Sira. E a situação é difícil, né? O governo em medidas né? Cobre segmento social de roto-roto. Medidas estão lá, isso lá, né? Apoio e subsídio no governo se for para trabalhador na empresa durante Fulan Hat, ao se Fulan Novembro, no Dezembro, Tinangne, inclui Mosh, Fulan Janeiro, no Fevereiro, Tinangri Hungrua, Rua Nure Senhida. Com a montante, no governo ato fosse dao fixo, tamada dao ne, governo se refazer existo. Subsídio no governo se distribui para trabalhador na empresa, se ba direita, conta bancaria cada trabalhador, no mos companhia. Empresa hirak nebe se retam benefício se medida ne, companhia hirak nebe mak resista ona e a segurança social. Decreto Governo Ronro Singualo Barari Rua Rua Nulo reta uma promulgação do Sefe Estado Francisco Guterres Luolo e a Loron San Sintolo Fulan Outubro Ne. Gasparinha Souza, Dilma Suzaiti, Diamen. Parlamento Nacional preocupa o governo a dia pagamento de subsídio para reclamante. Preocupação na Tahusi deputada bancada CNRT Maria Fernanda Lai lhe em intervenção e a plenária segunda semana Ne. Fernanda Hateten nia preocupa tamba governo continua a dia pagamento subsídio para reclamante Sira na Betuir Lolos, halona pagamento e fulan zunho tinangne, mas Betuir Loron se dá o que realiza to agora. E a plano recuperação econômica, vice-ministra solidariedade social e inclusão, a toca, tá? Pagamento para reclamantes uma caem, inclui pagamento para idosos sei lá o que semana ainda né, mas infelizmente o jornal o Rinha e a Timor Post homos diário até te cata cancela pagamento subsídio para reclamante Rihun Rua atusia sia tamba e a Fen Rua. Hawak foda que a Fenrua é mais da cadeia ou tudo a Fenrua. Né, diretor-geral, MSC Macolia, Cassian, parlamento aprova orçamento desde abril, dada to junho, junho to agora, cancela-te $100 que devia ser-lo ia junho, moço, cesta básica e agora que a tua catia vai ser o de cesta básica, cari. No Nemos, deputada bancada Freitlin, Maria Angélica dos Reis explica, mas que o governo continua a dia pagamento refere, mas bem espera e a tempo bada, o governo pele ralo pagamento, para reclamante Sira. Há uma informação de aldeia Matua, Vila Verde,
é mato bahala fala escreve fala mato bahala ser na reclamação tamo ser se daoximo tô reneba se suco ou e vila ver nem de hankata inscrição tama liga ba ohim e jornal mesmo que de hankata inscrição nesse estende fala fala espera kata governo ou autoridade local se rebele simo falem ne reclamante ser ma ema hode bahatama total reclamante é muito criou um sonho sem lima né no rio rua tu se arrecing mas finaliza uma na maioria husi município de lei Celestina Teles Aniceito Leite GMN. Governo processa o pagamento salário para professor contratado Sira. Relaciona o problema salário professor contratado Sira russa escola balo em território Timor, nebe durante o acima salário, mas que lá ona Sira nem dever. Ministro da Educação, Juventude e Desporto Armindo Maia explica, salário professor contratado Sira nem e ona processo, também nem tempo badak Sira belecimo ona Sira nem salário. Armindo Maia hatou questão, né, a foi participa e a cerimônia Lorong Educação, quarta semana, né, e a salão Infordepe Balididili. A contratar o Sine, vai ir a tamba, ta, sim, resolve a teona, orçamento presidente promulga a teona, então pronto, agora processo é eleito, processo. Agora não em fula novembro, né, se recimo, se nem a serona. Antes, né, professor contratado Sira ia ensino básico filial Rússia município Hermeira no município Bocau, hatou uma preocupação com o salário professor contratado Sira, ba comissão Zigue Parlamento Nacional, ba inirala fiscalização ia município Hiracné. Além de nemos presidente comissão Zigue Parlamento Nacional, Antônio Verdial Hateten, problema com o salário professor contratado Sira, laos det ia município Rua, mas be ia território Timor. Honune Antônio Verdial Suzereba Governo ato orçamento tinan rihun rua ruanulu resing ida tem kita orçamento bot baia setor educação. Zenia Fernandes, Zuvial da Costa, Ziemen. Governo lança no distribui cesta básica ba comunidade Suku Sabuli, posto administrativo metinário município dele. Implementador para distribuição programa cesta básica, mas Ministério Turismo, Comércio e Indústria, na serviço remoto com Ministério Agricultura no Pescas, Ministério Administração Estatal, Centro Logística Nacional, no Secretaria Estado Cooperativa. Ministro Coordenador Assunto Econômico Joaquim Amaral Hateten, lançamento na distribuição cesta básica, né? No dar parte ida, russa realização objetivo Botolo, russa medida cesta básica, na governo introduz. E as medidas da recuperação econômica. E agora estamos na segunda fase, fase de recuperação. Nebe medidas sabe, o governo introduz, entre medidas sabe e da recuperação econômica. Recuperação econômica é uma medida principal, nebe afeta diretamente a comunidade cidadão timorense e da ida, mas medidas cesta básica. Nebe se faz a IHAN, para Timoruan e da ida, atuheta direito, atuheta a IHAN. Medidas irané e objetivo importante tolo ida atubele sosa aihan husi itania mercado local mercado nacional nebe e objetivo maka atu ajuda itania comerciante sira ir local numas ir nacional atu ir oportunidade ir rendimento nunemos a tudo se irá capacidade de participar e processo no governo de Zenha. No Nemos, Ministro Turismo, Comércio e Indústria, José Lucas do Carmo da Silva Hateten, Programa Recuperação Econômica NE, parte do seu programa governo, na Behala ONA, tua resolução governo, na Behassai e a Fula Augusto, com a Bacesta Básica. E a estabelecimento da criação, equipa ida, equipa de trabalho ida, nebe lidera husi itania vice-ministro comércio e indústria senhor itania vice Antunes hamutu ko equipa hamutu membros pa 60 e tal sirena ba começa a ter serviço informa vos ba excelência sirahot esforço bo direne laos maio CMTC hai mesa. Esforço da NEM, mas de cooperação, a rua que era de agosto, fula agosto. Administrador posto administrativo Metinaro Fausto Soares Dias agradece para esforço tomado, o seu oitavo governo,
onde lança no distribuiu na cesta básica da comunidade e a suco sabuli ter compromisso no governo halo. A distribuição de cesta básica é uma roda, ter o tava o governo constitucional linha plano e a folha novembro, torre dezembro de 2020. Baseava a resolução do governo número 28 para 2020. Lourenço Rússia, a folha de agosto, tina 2020. Quando vai aprovar medidas curto prazo para mitigação, impacto da crise econômica, e bem resulta da pandemia COVID-19 e âmbito plano para a recuperação econômica. A atribuição da cesta básica da população e território a Rússia fulano outubro to fulano dezembro tina ne. Felicitas Borges, Dilma Suzaiti, Diamen. Vice-Primeiro-Ministro Ateten, medida de atribuição cesta básica, onde realmente espírito solidariedade povo ou governo. Vice-Primeiro-Ministro, atual Ministro Plano no Ordenamento, José Reis Ateten, implementação medida cesta básica no governo implementa, nesse sentido solidariedade, relaciona ao surto COVID-19 na afeta a economia Timor-Leste. Também o 8º Governo Constitucional decide implementar medida de recuperação econômica, onde oferece cesta básica para a população e a Timor-Leste no dar contribuição mais bela aos projetos. A implementação do vice-primeiro-ministro no atual ministro plano no ordenamento, José Reis, Lore Governo da Walu Nianaran, agradece ao ministério relevante Sira, na mostra a entidade Sira Selo, no serviço Hamutuk, onde realiza a política governo. Lore, hoje, Ita Mayamutu, a tu hakat passo da Lulu para o programa Idané, aproveita a tu forra noi para Itohoto, que a medida Idané no dar medida no Maya Tuhamete e tem espírito de solidariedade. Ao repete, que o menino de Dané mais atualmente tem espírito de solidariedade. Solidariedade lá os esmola. Também construção da sociedade e da justo na responsabilidade de todo o menino. Ao repete, que solidário lá os esmola. Mas bem, a tu constrói sociedade e de responsável justo na responsabilidade de todo o menino. E liu, membros do governo. Também, Dané, ao anoio em Labele Russo, obrigado ao ministro Sira. Ministro Sira, e dever atual serviço de Dané. O espírito de solidariedade de Dané depende da ideia. Ao entidades responsáveis da população em geral. A tu contribui para o sucesso de Dané ser reflete e a bem-estar em Rotunia. E te Labele Harede, e Dané, a nessa projeto. Mas bem, e da tem que haver a nessa ação e da nebema que for contribuição para a dignidade em Rotunia, individual no coletivamente. Medida de implementação cesta básica no governo se distribui para a população e a território Timor-Leste, governo lança ona e a terça, Loron Rorissin Hito Fulané. Programa cesta básica, né? Oficialmente, lança Rússia vice-primeiro-ministro José Reis e a posto administrativo Metinaro, município de Li. Gasparinha Souza, Dilma Suzeite, Diamen. Então, você acompanha até informações importantes sobre o sistema Idané. Ramuto com a equipe do serviço para produção programa Idané. Desejo bom domingo, Beto Botsira. Adeus.